Pronto, vamos ter de viagem. Lindo, meu povo. Mas vamos, que senão não vai dar pra gente chegar no muro. Depois a gente vai encontrar com eles lá embaixo. Vocês já tinham vindo por aqui, meu povo? Aqui é lindo, né, meu povo? Então, eu deixei vocês participarem da festa, para vocês verem, né, como é que se... Não é que se prepara um filho, é um ano, é toda uma vida de preparação, até que eles façam 13 anos. As meninas com 12 e os meninos com 13. Chega o grande dia. O que vocês tiveram o privilégio de ver, né, meu povo? Shalom! Olha só, tá vendo onde nós viemos, tá? Aqui onde vocês já conhecem. Agora eu vou tirar vocês do ar. Por quê? Sabe por quê, meu povo? Porque eu quero que tenha vídeo para chegar até no muro, né, meu povo? Olha lá, meu povo. Olha lá. Eu não posso deixar de registrar para vocês aqui o Monte da Unção, o Monte do Azeite. Por isso que o nome dele é Monte das Oliveiras. E se tem muitas oliveiras, tem muito azeite. E se tem azeite, tem unção. Se tem oliveira, tem azeite. E se tem azeite, tem unção. Por isso que nós não podemos esquecer as lâmpadas com azeite. Especialmente para os nossos amigos do Eafim Israel, uma visão do Monte das Oliveiras, do Monte do Azeite, do Monte da Unção, meu povo. Ok. Pode fazer suas orações, suas preces, suas petições. Diretamente para o Rei do Universo. Suas agora vamos para a porta do céu. Ali ordena Hashem a bênção. Quinta-feira, encontro certo. É, meu povo? É por aqui. Hoje eu vou por dentro. Pronto, já passamos a segurança e já bem-vindos ao Western Wall. Todos são bem-vindos. Então vamos lá. Não sei nem se a gente ainda tem. É local que hoje
Ah, não. Eu vou levar vocês aqui nesse lugar maravilhoso. Quão maravilhoso é este lugar eterno dos exércitos. E a teus tabernáculos, tuas tendas, ó Jacó, ó Jacó. Esse lugar é lindo. E esse lugar não é outro, senão a porta dos céus. Você é Balagão? Tá fazendo Balagão aqui? Não. Olha só. Eu gosto de ver assim, meu povo. Eu não gosto que nada atrapalhe. Nada pode ser mais belo do que os muros do templo. Olha só. Olha só, meu povo. Isso aqui vai ficar lindo, meu povo. Isso vai ficar lindo que vocês nem imaginam. Bom, eu vou lá direto porque hoje eu desci até aqui. Olha que lindo. Aí eu acho que eu vou pôr essa foto aqui no povo. Olha. Eu vim até aqui para, não é? Fazer as minhas rezas, não é? Quando eu termino de filmar, eu vou fazer o que eu tenho que fazer e trazer meu povo, trazer o nome do meu povo. Eu vim aqui representando todos os escritos do falava direito, né? Segurando da câmera. Mas vamos para. Vamos para lá. A água tá quentinha, meu povo. Dá bem, né? Colocar água quente pra gente lavar as mãos. Bem quentinha, chega da vontade de a gente lavar mesmo. Então, eu estou aqui representando todos os amigos do É Assim Israel, não é? Eu vim aqui com vossos nomes escritos. O primeiro deles foi uma pessoa que realmente me pediu, não é? Aqui para mim pôr, então ele não vai ficar de eu pôr o nome dele, não é? Aqui, assim, o nome dele. Não quer focar, não. Ah, não sei por quê. Então, aqui está o nome do Geraldo. Primeiro nome, por isso que eu mostrei aqui, né? Porque ele me pediu, então eu posso. E de todos os amigos desta janela, do É Assim Israel, nós vamos por aqui. Geraldo e Angélica Reis, Deolídia Esposo, Rosina Aragão, Lucy, Miriam e seu esposo, Michael e Davi, Luanda, é,
pessoas que sempre me pedem, a Cida Muniz, né? A Sueli, que nunca mais eu vi os comentários da Sueli, Sueli Tropol, acho que o nome dela era assim, Sueli. É que ela deve estar de viagem, alguma coisa, de férias. Hashem, eu vim aqui representando os amigos de caminhada do É Assim Israel. Aqui, no que sobrou do templo que brevemente será erguido. Então, eu vou deixar aqui o nome dos meus queridos, a Pat Buck, Benena Banana, não é? Eu deixo aqui os nomes de Zélia de Lima, Elisama, que está precisando de cura. Tu disseste assim para cada um de nós, que tu és o nosso médico, o nosso curador. Por isso nós estamos aqui crendo nas palavras que o rei Salomão disse, que quando nós viéssemos aqui e fizéssemos nossas petições, tu nos ouviria e atenderia. Assim, nós estamos cumprindo esta palavra. Com muito prazer. Tecila aqui. Se a nossa casa constrói, edifica a nossa casa, a minha casa de oração. Tecila. I'm going to go to the hospital.
Miss Morle Davi. Hashem Roilo Erso. E no deixe arbitrei. Almei min hot e na halei. Na fichicha, o vê, viajene vi magalete seda, clemente. Cam que ele este salmavet, loirará, que a pai mazi. Que terra, um milanteja, reime na halei. Povo, nós não vamos temer nenhum mal. Nós não vamos temer nenhum mal. Sabe por quê? Porque o Eterno está conosco. Por isso que nós não vamos temer nenhum mal. Por causa do nome dele. Por causa do amor dele. Ver o que está acontecendo nesta grande roda. Eu não vou ter bem nenhum mal, porque o Senhor está comigo. E sabe o quê? Eu não temo o mal, porque a vara e o cajado do Eterno nos dão proteção. É por isso que nós não tememos. Então, meu povo, olha que coisa linda, meu povo. Esses jovens, olha que lindo. Olha. Grande roda, só jovens. Tá vendo? A vida é uma ponte estreita que nós temos que passar. Quer dizer? O mundo inteiro é uma ponte muito estreita. E o principal, meu povo, é não ter medo. Olha, todo mundo é uma ponte estreita. E o principal é não ter medo, porque a vara e o cajado do pastor nos dão proteção. Aí, meu povo, o mundo inteiro é uma ponte muito estreita, mas o principal é que Hashem está conosco e nós não vamos temer. Esse é o principal, meu povo. Vendo esses jovens aqui, meu povo, já está tudo sendo preparado para serem os futuros soldados. Está tudo aqui. Sendo ensinado a cantar, a adorar, no frio. É. E agora, meu povo, eu deixo meu povo aqui. Vim aqui colocar o nome dos inscritos do É Assim Israel. Todos aqueles que comentam, eu fiz os seus nomes, eu escrevi seus nomes. A mão. Mas, né, os que não comentam, a gente não sabe quem são. Então, todos os que comentam tiveram seus nomes escritos e postos aqui no Muro da Bênção. E os que não comentam, nós fizemos menção de todos os inscritos, não é? Nessa janela, É Assim Israel. E agora, a obrigação feita, vamos agora para casa, mas como nós já temos um vídeo longo, eu vou deixar meu povo aqui com essa imagem de tantos jovens, né, meu povo? Olha, e um aqui usando uma coisa, mas tá aqui.
essa imagem linda. E eles não querem cantar, e a turma mostrando eles cantarem. Nossos jovens preparados para ir, se preparando para irem servir a nação, não é? Mais tarde, como no IDF, nas Forças de Defesa de Israel. Olha que coisa linda! Os filhos de Jacob. Só jovem, meu povo, hoje é só jovem, só jovem. As escolas parece que decidiram mandar os seus jovens, viu? Já em preparação. Tá frio, viu, meu povo? Tá frio, meu povo. Tá frio, o cavalinho aí. Tá frio. Shalom, meu povo! Am Israel, Am Israel, Am Israel. Hi. Telefone, Alain. Vamos lá.